Pra gente na sexta-feira conseguir fazer um grande jogo, conseguir um grande resultado, porque precisamos de uma vitória, principalmente dentro de casa. Já ficamos felizes lá no jogo contra a Ponte Preta, sabíamos que ia ser um jogo muito difícil, né? Mas eu já teve outra postura, já tivemos um pouco mais de agressividade, chegamos um pouco mais no gol do adversário, e agora contra o Fortaleza não vai ser diferente. A torcida pode esperar que a gente vai conseguir fazer um bom jogo, conseguir impor mais, né? Principalmente dentro de casa, que a gente precisa ser mais agressivo. Eu vi alguns jogos do Sampaio e não vi isso, então agora não vai ser diferente. A gente vai sim com mais agressividade para a gente conseguir fazer um grande jogo, conseguir uma grande vitória. Esses jogadores merecem um voto de confiança. A gente sabe que é muito difícil, né, você pedir agora, mas acho que nada mais do que justo dar um voto de confiança para esses atletas, né, porque estão fazendo por onde, estão se doando o máximo nos treinamentos, nos jogos, e agora fizemos um grande jogo lá contra a Ponte Preta. Espero que contra o Fortaleza a gente consiga um grande jogo, uma grande vitória, e a torcida compareça para nos apoiar.